De fato, a gente teve uma discussão dentro do vestiário, isso procede. Essa discussão foi após, para deixar claro, após o Sampaoli dar todas as instruções pertinentes ao jogo. 70% ou 90% do time principal e dos outros jogadores já estavam a caminho do campo, um ou dois jogadores ainda estavam ali, para deixar claro que esse episódio, ele nada tem a ver, eu não poderia ter nenhum tipo de desconforto em relação ao jogo, né? Então, dito isso, mais uma vez, de fato, eu tive um problema com ele, só que se relatou que o começo, pelo menos, da minha discussão com ele não foi em relação ao gramado. Embora, assim, a gente possa entender que a reclamação do gramado seja pertinente, a discussão minha com o Gabriel começou quando o Tanuri comunicou a ele que ele ainda teria que ficar mais um pouquinho para a gente saber, de fato, quem seria o sorteado para o doping. Porque não é o Gabriel ou qualquer jogador. Quando um jogador vai embora, se ele for sorteado o doping, esse doping ele passa a ser, tecnicamente, um doping até positivo, né? Se for sorteado, ele não se apresentar lá. Então, foi só isso. E disso aí para frente, é uma situação minha com o Gabriel, e que será resolvido. Eu não preciso de nenhum intermediário para resolver nada com nenhum jogador do Flamengo e nem com Gabriel. As coisas serão resolvidas. Eu não estou aqui minimizando, eu não estou falando isso. O que eu estou falando, que serão resolvidas e não terá nenhum tipo de problema para que se continue um elenco e um time vencedor e forte, para que a gente possa ter um final de temporada muito melhor que o que foi.